gente, nós estamos no Lyon Espaço Gastronômico para a apresentação da nova coleção da Todeschini e outras novidades que o Ricardo Serrano, que é gerente estadual da Todeschini, vai nos contar. Ricardo, parabéns aí, em primeiro lugar, né, pelos 75 anos de Todeschini, uma empresa consolidada, tradicionalíssima, que a cada dia ganha mais mercado no seu segmento. E hoje apresentando aqui grandes novidades e também fortalecendo a parceria com um especificador, o arquiteto, o designer. Parabéns. É verdade. Primeiro eu te agradecer mais uma vez você acompanhando a gente, né? Sempre presente na Todeschini, nos nossos eventos. E mais uma vez nós estamos aqui prestigiando realmente quem faz a diferença na Todeschini, que são os especificadores, né? Através dos lojistas de Santos, Fabrício e o Márcio. Nós estamos muito bem servidos desses amigos que aqui nos prestigiam com a sua presença. E não podia ser diferente. Nós estamos aqui não só para lançar a nova coleção Todeschini, a coleção Ser, mas também para lançar novos destinos, né? Para que o nosso especificador a nos prestigiar também tenha algo em torno para receber um agrado, que faz parte também depois do trabalho estressante que é lidar com esse vai e vem do comércio nosso de cada dia. E é uma coisa comum no mercado e acaba sendo um estímulo também para o especificador. Aliás, vamos falar dos destinos, eu achei bárbaros, diferentes, exóticos. Bom, nada mais do que descansar, né, depois de uma labuta enorme no ano inteiro, especificando toda a esquina aqui na Baixada Santista. Os nossos especificadores irem ou para o Peru, ou para os Países Baixos, né? Temos aí a Holanda maravilhosa aí. Amsterdã. E também temos uma surpresa, né? Tailândia. 9 dias. 9 dias na Tailândia, onde serão realmente vislumbrados cenários magníficos e que eles merecem mesmo. Descansar e depois especificar bastante toda a esquina. E se não bastasse, né? Tem um outro estímulo. São vários carros e motocicletas que também serão sorteados, é isso? Olha, nunca se viu uma promoção desse tipo. E esse já para o consumidor final. A cada 15 dias, num período de um ano, a Todeschini irá sortear ou um carro ou uma moto Harley Davidson. Isso, né? Para o consumidor final. Para o consumidor final. Então, nunca já visto uma promoção como essa. A cada 15 dias, um sorteio e mais. Esse próprio cliente que ganhou, ele volta a concorrer para mais carros, mais motos, no período de um ano. Olha, e pode ser apenas um banheiro que você faça na Todeschini, ou seja, tem um valor mínimo, não é nenhum projeto arrojado, né? Ou seja, já passa a concorrer. Bem lembrado também. O pessoal pode dizer assim, o que eu preciso fazer? A partir de 5 mil, uma parte de uma compra que você estiver fazendo numa das lojas Todeschini, você já pode colocar o seu cupom lá na urna e concorrer a esses maravilhosos prêmios. Olha só que beleza. Agora eu queria que você falasse um pouquinho do que foi apresentado aqui, as inovações em puxadores, em materiais utilizados nos planejados. Como é que a Todeschini atua? Nós vamos lá para fora, para a Itália, que é o berço da moda, trazer as novidades, trazer aquilo que realmente vai encantar o público brasileiro, mas nós também ouvimos muito os especificadores locais. São eles que nos dizem o que vai entrar em moda, qual que é a cor, o tipo de profundidade de imóveis. Ouvimos todo mundo e lançamos uma bela coleção, uma coleção chamada Ser, onde cada vez mais estamos com os nossos móveis automatizados, né? Pinturas automatizadas, puxadores totalmente diversificados, portas que abrem automaticamente, enfim, estamos no berço da moda, trazendo as atualizações e de forma que realmente agrade a quem especifica e quem compra os nossos produtos. Exatamente, olha, e a Todeschini tem uma relação custo-benefício excelente, são móveis de qualidade, mas são projetos acessíveis que você pode fazer desde o mais comum, simples, até o mais elaborado também. Realmente é uma empresa tradicionalíssima, 75 anos e a cada dia se atualizando, crescendo, acompanhando o mercado, as evoluções. É verdade, você pode querer abrir uma gaveta ou você pode apertar o botão. Você decide o que você quer, né? Com o mais, não chico mais caro ou menos caro. Aquilo que é a sua vontade, aquele seu sonho de ter a sua cozinha, o seu dormitório, te permite fazer dentro da Todeschini hoje. Ricardo Serrano, parabéns aí por essas novidades todas que você trouxe aqui para o público santista. Aliás, uma campanha nacional que contempla, lógico, todas as cidades. E aqui nós temos
bons representantes da Todeschini e com certeza vocês vão ter muito êxito nessa campanha. Parabéns a você mais uma vez, obrigado por estar presente junto com a gente mais uma vez. Parabéns aos nossos lojistas, Fabrício e Márcio, e parabéns aos especificadores, que eles acreditam em nós e nós acreditamos neles. Essa parceria será constante durante muitos anos, com certeza. Olha, as lojas Todeschini aqui em Santos investem muito no showroom, que é muito importante para que os clientes finais, os profissionais possam observar, ter ideia do que eles vão colocar na casa do cliente. E o Márcio Mariano Alves, que é da Todeschini Gonzaga, investe muito nesse sentido, né? Showroom muito bonito, muito bem montado. E as profissionais parceiras, Maria Isabel Franco Alves e a Tatiana Benício também, levam seus clientes lá, que ficam encantados com o showroom e acabam fechando, né, em função do custo-benefício, da qualidade do móvel. Com certeza, né? A gente preza por qualidade e a Todeschini é uma marca bem forte que tem isso mesmo. E o showroom acaba inspirando, não é isso? Claro, e hoje com esse evento a gente sai daqui nessa noite mais inspirada, né? Mais encantada com essa nova linha que a Todeschini está lançando, né? Pensando em nós, né? E nos nossos clientes, né? Possibilitando com que a gente possa criar, né? Ainda mais ideias diferenciadas, né? E projetos encantadores para os nossos clientes. A gente está muito satisfeito. Motivada também em função das premiações. Isso é muito bom, né, Márcio? Porque é uma forma de reconhecer o trabalho dos profissionais parceiros e do cliente final também, que prestigia você. É, sem dúvida nenhuma, né? A gente sabe que hoje o que sela uma grande marca, um grande trabalho, um grande produto, são os profissionais como elas estão no mercado, né? E nada mais justo, né, do que a fábrica e os lojistas como nós, né, reconhecemos isso através de premiação, que hoje nós temos o programa na Experience de Viagens, hoje, que foi lançado aqui hoje, que eu creio que vão motivar muitas delas, né? Elas só precisam arrumar tempo no calendário delas, né? Porque é uma coisa bem bacana, né? E também o Tour Todeschini, que foi falado hoje, que é a visita dos arquitetos à fábrica, que é algo assim impressionante também, né? Desde a forma que eles recebem até o espaço fabril, que é um espaço muito amplo, todo o maquinário da fábrica. E isso traz uma outra realidade para eles, né? Isso traz não somente aquela visualização do projeto, mas eles também têm a noção de tudo que está por trás para que a coisa aconteça. A grandiosidade, eles estão vendo imagens aí, enquanto você falava da fábrica da Todeschini em Bento Gonçalves, realmente uma estrutura maravilhosa, né? Uma marca que evoluiu nos seus 75 anos de existência, né? Agora, uma coisa muito bacana, além da coleção muito bonita, o cliente final também ganha na Todeschini, né? Cada 15 dias vai haver sorteios, é isso? É verdade. Agora, a cada 15 dias, a partir do dia 1º de maio, né? Você que é cliente final, que comprou em uma das lojas Todeschini dentro do Brasil, a cada R$5.000, você vai ter direito a um ticket, né, que contém o seu nome e uma numeração. E o cliente sorteado, esse sorteio vai ocorrer durante todo o ano de 2015, né, e o cliente sorteado, ele vai ter o direito, ele vai ter como prêmio a possibilidade de ganhar um Mini Cooper e uma Harley Davidson por mês, né? E o mais interessante é que ele tem a possibilidade até de ganhar mais de um, porque o cliente que for sorteado, ele permanece com a numeração dele, né? Uma coisa que talvez, de repente, você se pergunte, né, como é que vai ser feito e tal. Um exemplo prático, né? Um cliente hoje que gasta um ticket médio de R$80.000, R$70.000 dentro da Todeschini, a cada R$5.000 ele tem uma numeração. Ou seja, ele vai ter 14, 15 números. Isso é uma coisa muito bacana. E o que gastar R$5.000, fizer um banheiro ou uma pequena cozinha, também vai concorrer. Isso é muito bacana. Queria que você falasse um pouquinho a tua expectativa dessa nova coleção, vem agregar ao que ela já tem de consolidado, porque a Todeschini se atualiza ano a ano, ela pesquisa nos grandes centros e traz todas essas novidades para o seu produto final, né? Que acaba encantando todos os profissionais e clientes finais. É.
Na verdade, esse ano a gente ficou bastante impressionado com o que nós vimos na fábrica, né, há duas semanas atrás. Porque realmente hoje a Todeschini adotou uma política agressiva. Apesar do mercado estar numa condição retroativa, numa condição administrativa, enxuta, né, a fábrica ela resolveu ousar, resolveu lançar, resolveu investir no cliente final, resolveu investir em novas linhas, resolveu investir em novas viagens para os arquitetos. E a gente crê que é dessa maneira que o Brasil vai funcionar, é dessa maneira que a gente tem condição de agir. Não há outra maneira sequer, trabalhando e fazendo as coisas com qualidade. Olha, parabéns, Márcio, por essa pela escolha, né, da Todeschini para representar aqui em Santos. Parabéns a Todeschini e boa sorte para vocês. Experience. Legal. A Giovana Reobol, da Todeschini Vila Rica, e a Cris Ribas, que é arquiteta, especificadora, cliente da Todeschini Vila Rica. Aliás, super feliz, uma forte candidata a uma dessas viagens. Que legal, grande incentivo para vocês profissionais. É verdade, sempre é uma viagem, é sempre uma coisa boa, né? Ainda mais na nossa área, que é importante você viajar. E você, além de especificar os produtos da Todeschini, aliás, você que você já fez vários projetos com os móveis planejados da Todeschini, é porque você sentiu firmeza, tem credibilidade, produto de qualidade, e o teu cliente também gostou do resultado. Eu acho que tem uma relação custo-benefício que é muito boa. Então eu acho que não é um absurdamente caro e é um produto de boa qualidade. A minha casa é Todeschini. Acho que eu fiz lá. E a Giovana, ela recentemente, já vai fazer 2 anos, como passa, né? Vocês dobraram de tamanho, hoje tem um showroom que tem em torno de 300 metros quadrados? 300, 350 metros quadrados, 2 anos e agora em março fizemos 2 anos. Olha só, e ficou muito bonito, você tem ali um showroom com várias opções de ambientes, seja corporativo, um home, um dormitório, uma cozinha, aliás, várias cozinhas. É, a gente procurou mesclar bastante, né, essa parte, inclusive o corporativo, que é uma área que a gente está buscando pelo número de consultórios, escritórios que a gente está vendo que está crescendo muito, mas principalmente a casa, né, que é onde a gente se refugia, onde a gente encontra com a família, com os amigos, que é bem o que chama a coleção aí, né, a nova coleção. E olha aí, todos os projetos, as propostas são muito bacanas, porque as pessoas conseguem ter ideia de como ficaria no seu espaço. Não precisa ser exatamente daquele tamanho, mas você consegue dimensionar. E Giovana, já é tudo tão bonito e ainda vieram essas novidades maravilhosas. É, a coleção Ser, ela busca transportar para o móvel a personalidade da pessoa, do consumidor. Então é muito legal. Então a gente lança 3 linhas, né? A contemporânea, a vintage e a urbana. Então vai dar bem para colocar assim, a personalidade do cliente naquilo que ele busca, no ambiente da casa dele. Ficar com a cara da pessoa, com o estilo da pessoa, né? E quando as pessoas vão poder ver a nova coleção no seu showroom? Ah, em breve. A gente já está com adesivo de 70% no showroom antigo, né? A gente já está tirando a coleção anterior para poder colocar a coleção nova. Logo, logo a gente já tá entrando com a coleção nova, sim. Que legal. Vale muito a pena visitar o show da Todeschini Vila Rica, como eu falei, muito grande, bonito, estacionamento à vontade. Na porta. 10 carros, cabe cliente pra caramba, pode todo mundo pra lá. E eles são especiais, né? Aquele cafezinho, aquele aconchego. Eu acho que uma das características do nosso tempo, né, é esse pós-moderno que permite você adaptar projetos às pessoas. Isso é uma característica muito atual e é muito interessante, né? Lá a gente tem muito isso. Somos uma família, é uma equipe formada há muito tempo. Nós estamos com funcionários de 15, 10 anos de casa. Nós estamos há muito tempo no ramo, há 20 e tantos anos. Então, assim, e isso vai trazendo... É uma coisa acolhedora. Nossa loja é, graças a Deus, acolhedora. Convido todo mundo que queira conhecer o showroom, consumidor, especificador, todos serão bem-vindos para conhecer a nova coleção.
again, a chance encounter.